meus amores! Como a gente fala em língua inglesa? Hello! Gente, vamos começar a nossa aula de língua inglesa de hoje? Então, let's learn English and have fun! Vamos aprender inglês e se divertir? Agora, gente, antes da gente iniciar qualquer assunto, de vocês saberem o tema, vocês precisam estar em mãos com o quê? Com o caderno e com a caneta, para fazer aquela anotação básica, né? Para ficar tudo aí em dia. Então, gente... Vamos deixar de papo e vamos saber o tema da aula de hoje. O tema é esse, ó. Anúncio, também chamado de advertisement. Gente, objetivo da aula de hoje: compreender a forma imperativa dentro do gênero anúncio. Além disso, a inclusão da linguagem verbal e não verbal que o mesmo apresenta. É isso mesmo, gente. Quando a gente está falando do gênero anúncio ou qualquer outro tipo de gênero associado aí a propaganda. A gente precisa ter em mente sempre o tipo de linguagem. E que um, um único anúncio, desculpa, ele pode ter tanto a linguagem verbal e não verbal. Então a gente vai relembrar um pouquinho dessa linguagem verbal e não verbal, além também da forma imperativa do verbo. E saber como é que fica dentro dos anúncios na língua portuguesa. Vocês já viram, mas na língua inglesa, como é que isso funciona? Como é esse jogo? Será que tem o mesmo, o mesmo pensamento, o mesmo jogo de cintura que a gente tem aqui no Brasil, por exemplo? Será? Então vamos saber? Então a hora é agora, gente. Imperativo, ou forma imperativa ou imperativo, como vocês queiram dizer. Gente, essa forma é a forma que é mais colocada em anúncios, em propagandas, tá? Quando a gente está falando de comunicação, de colocar informação para o outro, de trazer aí essa atenção, o uso do imperativo é super importante. E o que é que diz esse imperativo dentro da gramática? Ele é usado para dar sugestão, uma ordem, um conselho ou uma instrução para que uma determinada ação aconteça. Então, é normal, é comum você passar pelo comércio, por exemplo, e alguém está dizendo: venha, aproveite. Então, são esses tipos de verbo que a gente usa na língua portuguesa e que existe também na língua inglesa. Só que a gente precisa saber como é que se emprega essa forma. Será que é do mesmo jeito da língua portuguesa? Quais os cuidados que eu devo tomar? Então, vamos saber um pouquinho sobre isso aí? Bom, gente. Preste bem atenção, porque como a gente está falando de um gênero que é aquele que tem o poder de chamar a atenção, de persuadir mesmo é, o cliente, então eu preciso tomar cuidado para o verbo que eu vou empregar. Então é isso que se tem um cuidado imenso quando se está pensando num anúncio publicitário. Então nós temos aqui na tela os exemplos do imperativo. Temos aí, ó, listen, I need you go now. Então, quando ele diz listen, Ouça, então a gente já dá logo uma ideia aí que está chamando a atenção para alguma coisa. Então é impossível quando alguém fala ouça ou listen, você não parar e querer ouvir o que é. E aí a frase continua exatamente para dar aquele saborzinho ainda mais de curiosidade. I need you go now, eu preciso que você vá agora. A ideia aí ó, é de que dá uma ordem, tá? Então nem sempre o teu verbo ele vai vir com aquela suavidade. Não, ele vai vir também impondo ordem, como a gente viu até na definição. Então, imperativo é esse: é chamar a tua atenção, é dar uma ordem para que você faça alguma coisa. Agora, vamos ver alguns exemplos de como a gente pode empregar esse tempo verbal e como acontece no nosso dia a dia. E eu tenho certeza que muita gente já usou e nem se deu conta que estava aí falando no imperative form ou na forma imperativa. Gente, o imperativo, ele pode ter essas variações aí. Então eu posso fazer um convite e quando eu estiver fazendo esse convite, a frase pode ser empregada como? Let's go now, para dizer vamos agora. Então quem nunca ouviu, principalmente em séries, em filmes, let's go, let's go now, tá? Gente, toda vez que se faz um convite, o uso do let's é essencial, certo? Agora, e para fazer um oferecimento, alguém está oferecendo algo, como é que fica isso? Have a piece of cake. Então, alguém está oferecendo um pedaço de bolo. Tome um pedaço de bolo. Have a piece of cake. Agora, notaram que eu tenho o um verbo have sempre iniciando? Então, aí a ideia do imperativo vai vir sempre o verbo iniciando a minha frase. Agora, para dar uma ordem, vê aí o verbo na forma imperativa. Listen to them. Ouça eles. Listen to them. Então, a gente tem aí o verbo listen, que é o verbo ouvir, também iniciando frase. E para fazer um pedido? Olha a opção aí, gente. Open the door. Geralmente, essas frases são acompanhadas com um please, tá? Mas, como o foco aí é o uso do verbo, não tem please. Mas sempre usem please no final da tua frase ou no início. Mas vamos voltar. Fazer um pedido. Open the door, abre a porta. E agora, dá um conselho para dizer: seja cuidadoso, be careful, certo? Então a gente tem aí vários exemplos. E no início das suas frases, tu tem o que? O emprego sempre de um verbo. No imperativo, ele não tem he, she, it, we, you, they, I. Não tem, gente. Não tem os chamados de sujeitos, ou chamado também de. Uh, de pronomes, tá? Então não tem esses usos, é direto com o verbo, então por isso que dá muitas vezes essa ideia que você está mandando alguém fazer algo, dando uma ordem a alguém, mas nem sempre a tua frase vai indicar uma ordem, como vocês viram aqui. Agora, gente, como é que fica a estrutura da imperative form, da forma imperativa? Como é que eu faço uma frase? na forma afirmativa e como é que eu coloco essa frase também na negativa. Então, se liga nesses quadrinhos azuis aí que eles estão te dando a orientação. Então, para afirmar, nós precisamos ter um verb, que é um verbo, mais um object, que é o objeto. Então, a gente nota aí no exemplo que diz, open the door, please. Então, esse open é o verbo e the door é o object, que é o objeto. Lembrando que o please aí, ó, é essencial, tá, gente? Por favor, please, usa sempre. Só que quando a gente vai colocar na negativa, observa a frase. Qual foi a diferença, gente? É o uso do don't iniciando tua frase. A negative form, na forma negativa, eu uso don't mais o verb mais o object. Ou seja, don't, verbo e o objeto. O objeto seria o restante da tua frase. Don't open the door, please. Certo? Tá vendo como é fácil a gente construir uma frase afirmativa e negativa usando o imperativo? O imperativo é bem simples, ele é bem resumido. Afirmativa, quando vai passar para negativa, coloca um don't antes aí, de começar o teu verbo, coloca o don't. Colocou o don't, pode jogar o resto da tua frase que você vai construir a negação. Certo? Bom, a forma imperativa foi passada. Agora a gente sabe que a gente está falando sobre um gênero anúncio e que a gente precisa também tomar cuidado com o que, quando saber que há uma linguagem verbal e quando há uma linguagem não verbal. E olhe que há anúncio em que há tanto a linguagem verbal quanto a não verbal. Como é que você vai saber? O que seria a linguagem verbal, gente? Observe esse primeiro aí, o comercial, a propaganda tá? da Nivea. Em que ela usa a aparência da pessoa, mas também ela coloca palavras. Então, quando a tua propaganda, quando o teu anúncio, ele tiver tanto a escrita quanto a forma de imagem, eu chamo isso de linguagem verbal. Há anúncio que é só a linguagem verbal, ou seja, só a escrita, certo? E quando é a linguagem não verbal? É só o uso da imagem, gente. Não há escrita, ou basicamente não há. Às vezes há algo só para identificar alguma marca e tal. Mas geralmente é colocada uma imagem e essa imagem é que passa toda a informação, como vocês podem analisar. Então, quando a gente coloca aí essa imagem dessa mão, qual é a ideia que dá aí, gente? O cigarro. É isso que quer passar a informação. Prejuízo, os problemas que o cigarro pode trazer à saúde. Então, não houve nada escrito, mas você conseguiu entender o que quis dizer aí o anúncio. Tá? Já do lado, não. Precisou de uma imagem para comparar, para ter ainda mais informação sobre o que estava dizendo. Então, a gente tem aí o emprego da linguagem verbal. Como eu falei para vocês, a gente precisa tomar cuidado com a forma imperativa, saber quando a gente usa a negação ou não, e também com a linguagem verbal e a não verbal. Agora, gente, vamos continuar, porque quando a gente fala sobre advertisement ou anúncio em inglês, a gente precisa saber também usar, porque é ele quem vai conseguir vender aquela marca ou aquele produto que você está querendo tanto que seja passado para o, uh, o teu cliente. Então, observando essa imagem aqui, e é a frase que diz: just do it. Então, essa frase aí foi muito conhecida, muito divulgada até. E eu faço a pergunta para vocês. Por que o anúncio utiliza o imperativo? Se a gente olha aí, esse just não seria o verbo, tá? Ele vem aí ainda para enfatizar. Mas o do aí seria o verbo. Então, quando a gente diz just do it, apenas faça. Essa é a mensagem. Então, por que é que a gente usa o imperativo? Será que em casa você já fez essa pergunta a si mesmo? Por que é que quando há um anúncio. Quando há uma divulgação de algum produto, se usa esse imperativo. Será que não existiria talvez outro recurso ou o imperativo seria o mais convincente quando a gente quer vender uma marca ou quando a gente quer fazer aquela marca ser lembrada pelos usuários ou trazer novos clientes? E a segunda perguntinha é: e sobre o uso da linguagem verbal e não verbal? Por que são inseridas nesse tipo de texto? Será que você já se perguntou por que que eles usam? Gente, essa pergunta, talvez você aí de casa já esteja até respondendo ou já tenha até respondido ou até já saiba a resposta. Mas vale a pena a gente enfatizar, porque quando a gente vê um tipo de texto desse, a gente precisa imaginar como foi que aquela pessoa elaborou e qual foi o intuito dela ali, para talvez aquela marca ter dado tão certo ou aquela frase ter se encaixado tão bem a ponto de virar uma marca. Daquele produto, tá? A frase se torna até uma marca do produto. Então, vê só: observando essa aí, a gente vem para essa outra. Analisando o que está escrito e a imagem, o que mostra a você. Então, a gente viu a primeira, tá? E vamos ver essa. Mesma frase, just do it, só que agora com outra imagem. O que, que mostra para a gente nessa imagem? Será que você aí já conseguiu entender o que que a Nike, por exemplo, ela queria colocar com essa frase, utilizando essas imagens? Será que você, em casa, já tem a resposta? Então, vamos fazer o seguinte: vamos voltar para anterior que eu acabei de mostrar, gente. Quando a gente diz que a relação do que você escreve ou daquela frase que você colocou ali no teu anúncio ela tem um impacto forte? Ela tem sim. Porque aí a frase, ele trouxe esse fundo aí, essa imagem, exatamente para dizer que você consegue fazer determinada coisa, que você tem a capacidade de realizar, de, tem a capacidade de ser um campeão. Tá? Só que sobre o uso da imagem verbal ou da linguagem verbal a necessidade de ter, não necessariamente precisa ter uma linguagem verbal. Só a imagem. Ela também pode dizer algo, certo? Então, aí nessa primeira imagem que vocês estão vendo, ela não precisou colocar um monte de informações para dizer o que ela quer levar. Já na segunda que a gente acabou de ver, a gente tem dois momentos aí com o quê? Com pessoas que estão vitoriosos. Então, foi associado exatamente a ideia de vitória a essas imagens. a Dizer que o just do it você ou qualquer um pode fazer. Ou seja, a ideia, gente, que a gente pode, tá? É um incentivo em que a marca, através dessa frase, ela fez com que as pessoas quisessem ainda mais comprar os produtos e até dar essa ideia mesmo. É bom e eu consigo realizar, talvez, determinado esporte que eu tenha medo e etc. Tá? Então, ó, vamos só observar a próxima que é exatamente o que eu acabei de falar. É a marca que usou isso aí com o poder o quê? De dar a confiança, de dar a ideia de poder, de querer construir um espírito de vencedor. E claro, né gente, quando a gente vê ou quando a gente ouve essa frase, é impossível a gente não associar a quem? A Nike. Outro exemplo que a gente tem, e até é bem comum, é o McDonald's. Então a gente tem outro símbolo também que é bem associado ao McDonald's que a gente ouve muito na, na televisão e que fica sempre associado. Então, vai dando uma olhadinha nos comerciais, vai dando uma olhadinha no que está escrito, na informação que está sendo passada, que é aí que mora a grande estratégia quando a gente vai elaborar ou quando a gente quer passar um anúncio, certo? E língua inglesa, gente, assim como língua portuguesa, eles, portuguesa, eles precisam ter esse jogo de cintura para a marca ser vendida e a imagem... Aquela frase ser praticamente uma imortalidade com relação ali à marca ou produto que eles querem vender. Agora, observa essa agora, que ela está cheia de informação, tá? Essa é bem mais popular, bem mais próxima de nós, que vamos comprar, que somos consumidores. Então nós temos aí ó, Big Warehouse, tá? Que é o nome aí da, da empresa, do armazém, da loja. Também nós temos a palavrinha sale, escrito com S-A-L-E, que quer dizer promoção. Também com uma imagem aí bem nítida, de uma forma bem grande, tá aí o, o up to 80% off, que quer dizer aí é o valor máximo do desconto que eles estão oferecendo. E abaixo tem os menores, mas também tem outra que diz big savings, que é para reforçar a ideia que você vai economizar, além de outros detalhes. Por que é que eu foquei só nesses? Porque são esses os básicos e necessários para criar no, no comprador, para criar no cliente, aquela vontade de ir lá e comprar. Muitas vezes nem está precisando, mas só pelo valor do desconto, da promoção o cliente é atraído. Observando essa imagem, observa bem por quê? Se você não, não é leitor ou se você não é bem entendido sobre a língua inglesa, mas dá para você ter uma noção a partir daí, certo? Por quê? Porque sempre tem aquelas dicas, gente. Coloquei esses pontos, principalmente a palavrinha SEO, que é a promoção, e a porcentagem. Esse up to, ele é tudo quando você quer saber algo sobre uma promoção que não é no seu idioma. Agora. Dentro desse aí, dessa imagem que você está vendo, que é comum a gente ver, principalmente na língua portuguesa, tá? Aparenta ser até um panfleto que está anunciando. Então a gente tem a ideia que fica fácil? Fica. Então vamos ver se a gente consegue através dessa imagem. Vamos praticar juntos. É o Let's Practice Together. Vamos lá? Bom, peguei o mesmo anúncio e trouxe para vocês a seguinte: the purpose of text is, ou seja, o propósito desse texto é: advertise a product, inform about news, amuse readers or give an opinion in a topic. Ou seja, anunciar um produto na letra A, informar sobre notícias na letra B. Divertir o leitor na letra C ou dar uma opinião sobre algum tópico, sobre algum assunto na letra D. O que, é que você acha que esse textinho aí do lado ele está propondo? Já na segunda questão ele diz, segundo o texto, o que, o que estão em promoção com 25% de redução no valor do produto? E aí é a hora da gente fazer meio que uma associação, tá gente? Porque na letra A diz computadores, na B, os celulares, na C, as impressoras ou no D, os tablets. Então você vai começando cortando as opções. E olhando lá no anúncio você pode até fazer isso. Mas primeiro a gente vai para a primeira questão. Gente, dá uma olhadinha porque logo no início da aula tinha a palavra advertisement, que seria anúncio. Então se você se ligou nessa dica no início da aula e durante. A aula, eu coloquei essa palavrinha, vai ser fácil você matar essa charada da primeira questão. Então, quem colocou a letra A? Como certo, aceitou advertise? Quer dizer, aí o anúncio, anunciar um produto, advertise a product. Já na segunda questão, olha lá, onde tem 25%. Gente, laptops. Laptops é aquele computador que a gente leva para um lado para o outro. Então já houve associação. Computers tem a ver com o que? Computadores. Quem sobrou aí com os 25%? Printers, da ideia de que? De impressora, já que celulares não tem nada a ver, né, gente? Nem a opção ali de celulares a gente vê. Então, nós temos aí, vai cortando sempre e a opção certa para vocês é a letra C, as impressoras. Então, quando a gente tem um anúncio. Ou quando a gente tem um texto em língua inglesa, a gente vai cortando sempre e vai colocando as palavras que a gente tem mais contato no nosso dia a dia. Certo? Agora, será que a gente estava certinho? Certíssimo, gente! Tá vendo? A letra A como a correta e também a letra C como resposta correta. Então, tipos de texto como esse, simples, a gente tem que ter essa estratégia de associação. Não é preciso você saber tudo o que está escrito, mas você precisa ir ó, cortando as, as opções que você acha que não encaixa e aí você chega ao raciocínio real que seria a resposta correta. Agora, se a gente praticou junto, é a hora de você praticar sozinho, é isso mesmo. Chegou a hora daquele momento em que você fica em casa observando as questões e escolhendo qual resposta é a correta, também sobre o assunto, certo? Vamos saber? Gente, também trouxe a mesma imagem, porque essa imagem é a que está mais próxima de nós, público aqui, né? Então, a primeira diz assim, ó. Uso da expressão do texto que permite concluir que se trata de uma promoção. Observa bem, porque eu destaquei muito essa palavra e essa palavra também está em destaque. Então, qual é a palavra do texto? que se refere à promoção. Quando você olha, você já sabe que é promoção. Seria up to, weeks, sale, big uh, savings. Qual dessas é a opção certa? Já no outro ponto, eu quero saber, a expressão up to 80% off significa? Olha a expressão, tá gente? Também falei sobre isso aí. O valor do produto, na letra A, o total de produtos à venda, na letra B. O valor mínimo de desconto, na letra C. Ou é a letra D, o valor máximo de desconto? Então, observa, porque também foi dito agora há pouco, quando a gente viu toda essa imagem aí circulada, identificada, a cada ponto. Eu coloquei isso bem em evidência, exatamente porque a gente vai precisar nesse momento. Será que você aí de casa já conseguiu saber qual é? A resposta é correta? Ou será que você ainda tem dúvidas? Tá? Olha direitinho, verifica. Se possível for, aquela anotação que você fez, ela vai te salvar nessa hora. Ou se não, você faz aquela pesquisa básica. Gente, muito fácil essa daí. Facílimo, por sinal. Mas é aquela coisa, às vezes está tão fácil que a gente não consegue... Saber direito, já que tem expressões aí em inglês, e a gente, quando tem expressões em inglês, a gente precisa ficar atento a cada detalhe. Inglês é muito detalhe, não é tanto tradução ao pé da letra, e sim detalhes. Certo? Como todo, todo tipo de texto, né, gente? Agora, vê só, eu acho que eu já dei o tempo suficiente, já dei as dicas também, para então é na hora da gente saber qual seria a resposta certa. Antes disso. Observa, up to será que se refere aí à palavra promoção? Wix, será que é promoção? Sale big savings. Qual dessas seria a promoção? E o up to 80% off? O que significa? Vamos saber? Bom, hora de check the answer, ou seja, checar as respostas, conferir as nossas respostas. Gente, sale. Lembra que eu destaquei bem a palavrinha sale? E na segunda, o segundo ponto aí, gente, é o valor máximo de desconto. Quando tem essa palavrinha up, você vai ficar sempre ligado. Vi um anúncio em inglês. Olha aí a porcentagem: teve um up. O up quer dizer o máximo, tá? Se fosse down, seria mínimo. Mas como é a palavrinha up, esse up representa o máximo, certo? Agora, gente, chegando a esses momentinhos agora, a gente tem sempre o que? Uma palavrinha que eu deixo para você, que é a nossa reflexão. Então aproveita ao máximo, tá? Reflexão de hoje é essa: Success is the sum of small efforts, repeated day in and day out. O que quer dizer? O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. E é isso que eu deixo para vocês. É essa reflexão, é o não parar de estudar, não esperar sempre o pronto, é correr atrás, é ter aí seu telefone, é ter seu computador, seja o que você tiver como fonte de pesquisa, nunca deixe essa vontade de procurar, nunca espera sempre que o teu professor te dê todo o material, porque se você corre atrás o que ele te dá é um reforço para você, seja em língua inglesa, seja em língua portuguesa, ok? Beijo no coração, bye bye!